E hoje é um dia muito bacana, gente, mas muito bacana mesmo. Nós estamos aqui na rodoviária no centro da cidade de Matão, porque vai ser inaugurada a sede da ONG que a gente adora. Porque se você adora aquela molecada de quatro patas, você vai adorar o trabalho dessa ONG. Mas aos pouquinhos nós vamos falando para você, não vou falar tudo aqui na abertura. O importante é, você gosta dessa garotada de quatro patas? Então assista com a gente essa novidade bacana para a garotada. Existe muito abandono e o abandono ele acaba provocando muitos dos maus tratos que a gente identifica por aí. Então quando a gente castra um animal, um cachorro, um gato, pode ter certeza que com certeza a partir deste gesto, essa redução, vamos dizer assim, nesse crescimento populacional descontrolado, vai fazer com que se evite sofrimento. Temos alguns recursos que a gente pode destinar para municípios, para ONGs, né? Existe a possibilidade de viabilizar um equipamento, como existe a possibilidade de viabilizar o recurso para o custeio dos procedimentos em locais já estabelecidos. Enfim, tem várias estratégias possíveis. O importante é que a castração aconteça e aconteça no volume suficiente. A pessoa que tem o seu animal, ela, evidentemente, a gente fala que castrar é um ato de amor, até porque tem uma relação até com doenças que são evitadas, mas o poder público ele sempre tem que priorizar a castração de fêmeas. Então é importante dar sempre a prioridade na fêmea. São várias estratégias, eu quero me colocar à disposição do município também para colaborar com as informações que a gente tem, com os recursos que a gente pode buscar. Prefeito, é uma satisfação muito grande, você que milita muito na causa animal, a inauguração de uma sede da ONG Amor Sem Raça e já com o deputado se comprometendo a ajudar no sentido de castração aqui na cidade de Matão, eu acho que deve ser uma satisfação muito grande, estou certo? Muito grande, muito grande. Nós dissemos no nosso primeiro dia, Fábio, eu me lembro lá na Sorema que no nosso governo ia ter, lógico, espaço para as crianças, né, para os adolescentes, para os jovens, para os adultos, para os idosos, e também para os animais. E é lógico, o Amor Sem Raça, uma ONG que vem aí somar nessa situação de nós amenizarmos a situação desses animais, desses... É difícil falar animal, né? Mas esses seres... Essa molecada de quatro patas, esses seres especiais aí que estão sempre presentes na nossa vida. Eu fico muito feliz. É uma ONG que está repleta de pessoas, Amor Sem Raça, de pessoas dedicadas, que se dedicam, que se empenham, comprometidas para que possam trabalhar no bem-estar animal também junto conosco aí. É uma satisfação enorme no dia de hoje estarmos aqui e ainda recebendo a ilustre visita do deputado Bruno. Que tipo de sensação você está sentindo agora com a sede nova sendo instalada, com as possibilidades que se abrem à sua frente de você colocar juntamente com todas essas pessoas incríveis em ação o plano que vocês têm de melhorar a vida, minimizar o sofrimento dessa molecada de quatro patas? Olha, é uma alegria enorme, né? Porque no momento que a gente tem uma pessoa, um deputado, o Bruno Galen, maravilhoso como ele, do nosso lado, né? Eu acredito que o futuro vai ser maravilhoso, principalmente nossas crianças de quatro patas, que tanto a gente luta, né? E todos nós lutamos por isso, né? Porque eu sozinha não sou ninguém, eu preciso de uma equipe, né? E a minha equipe é lutadora, choram, a gente chora junto, a gente ri junto, a gente briga, mas lógico, né? Por uma boa causa. Então, não tenha dúvida. Então, eu estou muito aliviada e feliz. Procede a informação que tem como fazer uma ligação para vocês e falar assim, está acontecendo aqui, estão batendo nesse cavalinho aqui que ele está carregando, entulho, pelo amor de Deus, vamos salvar esse... Nossa, tem. Já responderam? Sim, e tem um telefone? Como é que eu faço? Eu preciso de ajuda, me dá um telefone. 99757-5344. De novo. 99757-5344. Só mais uma vez. 99757-5344. Então vamos correndo para o estúdio, porque ainda tem Jornal Hora 1. Beijo para você que fica, tchau. É, o Jornal Hora 1 que a gente traz para você todas as informações. Gostou ou não? Eu gostei muito, achei muito bacana, né, a nova sede, mais gente trabalhando, mais gente protegendo os animais. Eu acho que com a presença do deputado Bruno Ganem,
Ele disse que tem alguns projetos, de repente um ônibus que pode ser adquirido, né, com a ajuda de verba que ele pode direcionar também para Matão. De repente, com a ajuda do deputado, pode vir um ónibus para fazer o castramóvel. Pode ser feito um container, né, para fazer um castra semimóvel, que aí ficaria num lugar para as pessoas poderem levar lá, não só no canil. Foram feitas mais de 3 mil castrações só esse ano no canil municipal. Quer dizer, tem um trabalho para ser feito, porque principalmente esse serviço de castração, ele minimiza mesmo o sofrimento para diminuir, né, a população dessa molecada de quatro patas. Isso é muito importante. Enfim, tem muita coisa para ser feito. Parabéns para todos da ONG, queridos e queridos amigos. Nossa, revi tanta gente, fazia tempo que eu não via, né? Isso é muito legal, deu tempo de conversar um pouco também, enfim, para a gente poder respirar legal, né? Então, no box da rodoviária, bem na entrada da rodoviária, você já vai ver o box separado para a ONG Amor Sem Raça. E é muito bacana, essa ONG trabalha muito. O pessoal está 24 horas no ar, sempre tem alguém de plantão para poder ajudar. E o telefone a gente mostrou na tela. Depois a gente vai postar como matéria esse editorial. Tenho certeza que vocês vão gostar, vão compartilhar e vão guardar esse telefone aí com muito carinho para poder ajudar. Tá bom? Tá dado o recado, então. 19 horas com mais 7 minutos. Boa noite.